Meu nome é Homero Pereira de Magalhães. Eu nasci em Caratinga, né? Morei na rua Catarina Semini. Dali eu vim para o bairro Santa Zita, né? E tenho casa própria aqui no bairro Santa Zita. Desde os anos 65 que eu mudei para aqui. E estive uma convivência atual com o Padre Colombo, né? Trabalhando com ele aqui como empregado, como secretário, né? Na secretaria, né? E dei todo o apoio totalmente a ele na obra do santuário. Aqui eu já vivi os bons momentos de criança, isso é, gangorrando também as crianças. Da gruta, eu lembro que os fiéis vinham mais cedo e rezavam o texto aqui na gruta de Nossa Senhora de Lourdes. Depois ia receber a bênção dada pelo Padre Colombo no Santuário Velho. Né? Ali ele dava a bênção, ele jogava a água benta às pessoas. Né? E as pessoas faziam novena aqui na gruta e alcançava a graça. E na próxima segunda-feira vinha agradecendo as graças recebidas. Fazia as festividades, a qual a gente viveu aqui de um modo especial. Os meses de maio, que eram tudo aqui, com barraquinhas, coroações, né? Coisas lindas. Muita gente da diocese de Caratinga. Porque o santuário, sendo sacramentino, ele pertencia mais à diocese de Caratinga. O porquê? O porquê a diocese de Caratinga vinham todos para aqui. Eu posso falar isso. Eu sou testemunha disso. Todas as segundas-feiras, a gente tinha que passar devagar perto das pessoas. Era super lotado, cheio. Aqui está a gruta de Nossa Senhora de Lourdes, onde todos os fiéis que são católicos, pertencentes a uma igreja só católica, que é a apostólica romana, né, que é a nossa igreja, aqui os fiéis rezam, pedem graças e alcançam. Antes era aquela pedra peladora, né? Agora que cimentou, ficou uma coisa mais bonita. As pessoas traziam aqui. Se alguém alcançava uma graça, trazia uma cabeça de cera, uma mão de cera, ou um braço de cera, e também muletas. E aqui, acendiam várias velas. Aqui. Quando a pessoa alcançava a graça. Ah, ainda tem também a água benta, foi benta pelas mãos do Padre Colombo.